O seu canal Rede Previdência passa a apresentar o programa Ao Vivo, Doutor. Olá, telespectadores, sejam bem-vindos ao seu canal Rede Previdência. Se você ainda não é inscrito, peço que se inscreva, ative o sininho, compartilhe e curta mais de 1.500 vídeos sobre Previdência à sua disposição. Sob a direção geral do Dr. Ricardo Souza e trabalhos técnicos de Ícaro Moreira e Rosa Araújo, passamos a apresentar o seu programa Ao Vivo, Doutor, que debate hoje interlocuções entre o direito de família e o direito previdenciário, com o doutor Anderson de Tomasi e a doutora Gisele Kravichich, dois grandes profissionais que já vamos estar conversando com eles, porque agora chegou aquele nosso personagem, o Bill de Mundinha, que sempre traz um recado ligado ao programa. E aqui hoje ele fala sobre um relacionamento, não é, múltiplo e que resultou aí numa confusão. Vamos ver aqui o que, que o Bill de Mundinha está contando para nós. Como o doutor Anderson de Tomasi é estreante, doutor Anderson, o Bill de Mundinha fala numa linguagem sertaneja aqui do Nordeste. Portanto, tem aí até umas palavras bastante desconhecidas de quem vem lá dos Pampas. Bill de Mundinha diz: Dona Zitinha Cajazeira, mulher de afamada eficiência, mãe de 11 filhos, só com parteira na assistência nas quebradas do sertão, era grande referência. Esposa de Bill de Zeca do Bode, o qual sempre pareceu de respeito, mas na beira da sepultura seu conceito foi desfeito, quando Dona Zitinha lamentava a perda do amor perfeito. Tomados de espanto, quando um caba apareceu, dizendo: meu bom painho, por que o senhor morreu? Pois nunca lhe faltou carinho, e toda assistência mainha lhe deu. Os fios de Dona Zitinha, vendo seu avexamento, o caba foram afastar. E foi nesse dito momento que a mãe do peste botou quente, falando no pensionamento: ele é fio no papel, e da pensão por morte tem direito. O que era enterro virou confusão, com troca de socos por causa do pleito. Dona Zitinha foi derrubada na sepultura e o caixão chutado de todo jeito. Para acalmar os ânimos, foi chamado o pelotão para levá-los à delegacia e saber quem tinha razão. E até hoje brigam do INS esperando a solução. Portanto, está aí o nosso Bill de Mundinha trazendo a sua história lá do sertão para o nosso programa Ao Vivo, Doutor. Nós contaremos hoje com a presença do doutor Anderson de Tomasi, que é sócio fundador do G4, Atualização Previdenciária. É também diretor da Comissão de Atuação Judicial do IBDP e é presidente da Comissão de Direito Previdenciário do IBDFAM. Autor de várias obras, professor
e um currículo realmente invejável. A outra presença, que nos honra novamente com a sua participação, é da doutora Gisele Kravchinch, ela que é conselheira federal da OAB Santa Catarina, é também diretora de atuação judicial do IBDP, é especialista em direito de previdência e gestão de previdência privada. Também professora, autora de cursos, de muitas obras sobre previdência, enfim, é uma grande referência no direito previdenciário brasileiro. Agora mesmo, ela foi muito festejada e houve os grandes agradecimentos pela sua atuação na chamada revisão da vida toda. E aqui, nós que fazemos o programa Ao Vivo, Doutor, aproveitamos a oportunidade também para cumprimentá-la. Mas vamos trabalhar? Eu quero ouvir o Boa Noite do Dr. Anderson de Tomasi. E já quero deixar para ele também uma pergunta. Quero ver o poder de síntese dele para poder nos dizer o que motiva a interlocução entre o direito de família e o direito previdenciário. Mas tenho que pedir licença ao Dr. Anderson de Tomasi, porque nós temos dois sorteios importantíssimos a serem feitos. E eu quero chamar o meu colega, que faz a apresentação do programa Ao Vivo, Doutor, o Dr. Fábio Leão, para dar o seu boa noite e já presentear os nossos telespectadores com esses dois sorteios. Dr. Fábio Leão, seja muito bem-vindo. Obrigado, doutor Ney, obrigado, Gisele. E doutor Anderson Tomasi aí, que vão dar um show aí sobre direito de família e a Previdência Social, com o sorteio do curso da professora e a rainha da revisão da vida toda e do livro de direito constitucional previdenciário do doutor Tomasi aí. Então, hoje a gente está com um programa com muita, vamos dizer assim, vai ter muito sorteio e eu espero que todos participem e a gente tenha uma ótima live, uma boa noite para todos e que todos nos assistam. Ô, doutor Fábio, já tem a regra para que as pessoas participem desses dois sorteios? Vão ser individualizados, sim, né? Vão ser dois contemplados, não é? É, vão ser dois contemplados. Foi muito bom a sua fala, porque fiquei até emocionado de falar com dois grandes mestres aí do direito previdenciário, né? Então, vai ter no chat, vai ter o sorteio. Você faz a sua inscrição no nosso canal Rede Previdência, para poder ser sorteado ao final do programa. Você se inscreve o curso de aposentadoria especial de profissionais da área de saúde do RPPS, Regime Próprio de Previdência Social, e o RGPS. E também o livro do professor Tomasi, que é a Emenda Constitucional 103, uma análise especializada sobre o tema. Vamos lá, doutor Ney. Bem, doutor Anderson Tomasi, então agora vamos ouvir o seu boa noite já com aquela interrogação. O que motiva a interlocução entre o direito de família e o direito previdenciário? Doutor Ney, inicialmente uma boa noite, imensa satisfação estar aqui pela primeira vez. Me sinto muito honrado estar entre pessoas queridas. Doutor Fábio é um amigo que o direito previdenciário me apresentou, um cara fantástico, satisfação em revê-lo, Fábio. Pena a distância, espero que em breve possa abraçá-lo e rever esse querido amigo. A Gisele, uma pessoa que eu tenho uma admiração, é minha chefe no IBDP, né? Ela que coordena nosso grupo de atuação, eu tenho que ficar aqui bem comportadinho, Fábio. Eu ia vir de smoke hoje para receber, mas não... Com a pandemia, não coube mais, então eu preciso mais uns 30 dias para poder entrar nele novamente. Não, nem tem mais, eu acho que a última vez que eu usei smoke, eu acho que eu tinha 15, 16 anos, viu, Gisele? Mas, de qualquer forma, eu vou
contigo aqui, querido. Eu tenho um carinho muito especial por ti. Bom, doutor Ney, sem delongas, por que que é importante a gente estudar, né? A gente tem visto uma salinização muito grande do Supremo em alguns julgamentos, principalmente os últimos julgamentos do Supremo, sinalizando e trazendo o direito de família para dentro do direito previdenciário. Debatemos isso nos temas 529, 526, recentemente, no STF. Tivemos a oportunidade de delinear alguns pontos no tema 226 da TNU, e acredito que nós precisamos amadurecer muito, porque eu brinco, o direito previdenciário, o direito de família, ele está muito, muito mais avançado e muito mais aberto do que o direito previdenciário, que ainda possui muitas amarras. Eu comparo o Código Civil de 16 com o de 12, nós estamos ainda no de 1916 ainda, do que o Código Civil de 2002. Nós estamos ainda trabalhando situações em que nós temos muita dificuldade para avançar. Não vejo com bons olhos esse avanço a curto prazo no STF, por isso que momentos como esse são importantes para nós efetivamente fomentarmos e ampliarmos um pouco os nossos horizontes. Muito bem. Doutora Gisele, o doutor Anderson de Tomás tem todo o respeito, e ter uma chefe dessa realmente é um luxo. Então, eu vou lhe convidar para dar o seu boa noite, e já vou deixar um questionamento. Na multiparentalidade, é permitido o pagamento de quantas pensões por morte? Multiparentalidade. Eita, nomezinho. Multiparentalidade. É tanta coisa que a gente aprende, né? Mas, assim, quero começar dando boa noite. Boa noite, Ney. Boa noite, Fábio. Boa noite, Anderson. Não sou sua chefe, sou sua colega. Aprendo muito na questão de direito de família. O Anderson é o nosso líder na diretoria de atuação judicial. Ele está sempre nos ensinando com respeito, né, às relações familiares e trazendo muito desses avanços do direito de família para dentro do direito previdenciário, pelo menos tentando sensibilizar os ministros, né, Anderson? Não é sempre que a gente consegue, mas é todo dia que a gente luta. Então, a gente segue junto sempre. Ney, Fábio, parabéns, né? Parabéns à Rede Previdência também por estar difundindo o direito previdenciário. A gente cresce quando a gente compartilha conhecimento, e esse debate ele é essencial para a gente seguir na arte de convencer, que é a advocacia, né? Então, eu acho que o papel do advogado é convencer, é trazer argumentos suficientes para que o outro possa entender aquilo que ele vê no caso concreto. E no direito de família... E daí, essa pergunta, Ney, depende, né? O INSS vai dar dois. Pai, mãe, né? Mas agora a gente tem a relação familiar tão mais ampla, onde esses registros cabem dentro do registro civil, onde essa documentação ela já vem pronta da questão familiar no próprio registro daquela pessoa. Então, vamos supor que aquela pessoa registre mais de um pai, né? E se só um deles falecer, ela teria condições de pleitear aquilo, que todos morreram juntos, né? Tô batendo na madeira, tadinha dessa pessoa. Mas isso vai trazendo argumentos para que a gente leve ao judiciário isso, né? E a gente tem avanços grandes, a gente tem a questão... Do gênero sendo respeitado agora até no Tribunal de Contas do Estado de Santa Catarina, teve uma decisão recente, muito importante, com relação a como a pessoa se define, né? Mas a definição, ela não é só de gênero, ela é de núcleo familiar também. E a gente vê, muitas vezes, certas restrições que são impostas no previdenciário, entendo na justificativa de que, por ser o dinheiro público, né? Não haveria essa possibilidade de expansão. Mas se a gente for pensar pela questão de custeio, muitas vezes, né, todos pagavam, porque eu não estou dando benefício para quem nunca contribuiu, né? Então, quais são os critérios, os requisitos para que se você tenha direito àquele benefício? Ele está cumprido? A relação familiar existe?
A definição de gênero existe? Sim, não? E isso tem que cada vez mais fazer parte do debate previdenciário, porque a gente viu o direito de família avançando, inclusive agora na documentação, e esse documento chega pronto para o previdenciarista, para o INSS, para o Supremo, onde isso tem que ser avaliado. Eles permitem por um lado e não permitem por outro, né? E essa dicotomia, essa confusão que se faz, ela vai trazer cada vez mais debate, talvez até, né, algumas reafetações de tese, rediscussões. A gente teve oportunidade nos 529, no 526, que já tinha havido uma decisão, não foi em repercussão geral, mas tinha uma decisão dizendo que a amante, por exemplo, não teria direito, não é amante, né? É o segundo relacionamento ali, mas naquele momento era uma concubina específica, a primeira decisão era de concubinato, e daí vem duas afetações de situações diferentes, né? De relações diferentes e que foram tratadas da mesma maneira. Então, tudo isso merece um cuidado melhor e, sem dúvida, a gente tem muito a construir ainda. Ney, o microfone está fechado. Microfone. Agora sim. Estou me ouvindo. Doutor Anderson de Tomás, e os advogados, eles têm trabalhado o direito de família nos processos previdenciários? Não. Se fosse uma resposta tipo do Muricy Ramalho, assim, numa entrevista, ia dizer não, bem seco, né? Infelizmente, não. A gente tem visto uma discussão muito rasa quando a gente trata de direito de família. Se nós trabalharmos aqui, única e exclusivamente, a questão dos conceitos de união estável, que estão lá no artigo 1763, eu acho, ou 36, do Código Civil, agora deu um branco, 1700 e pouco. Daqui a pouco faço. Gisele, Código Civil. 1763 deu um branco agora, né, Gisele? Se nós trabalharmos os conceitos lá da união estável, do Código Civil, nós vamos ver que, em que pese a gente ter lá quatro requisitos, e que não necessariamente eles têm que andar lado a lado, da Constituição de uma união estável, a gente verifica que quando nós vamos debater e quando a gente analisa um processo, não se entra no mérito. Nenhum. Simplesmente, moram juntos, sequer o STJ vem entendendo que morar junto ele é um requisito para a Constituição da União Estável, e ponto final. Tá bom, assim, moram juntos, tem mais de 2 anos, tem documentos, preencheu o requisito, vamos embora. Agora, será que há ânimo de Constituição de Família? Será que essa relação entre eles não é uma relação um tanto quanto clandestina? Será que é uma união pública? Eles vão ao supermercado juntos, frequentam a igreja, eles tornam essa relação, que pese um casal ser discreto, mas eles ao menos têm conhecimento de que o João tem um relacionamento com a Maria, ou o João tem um relacionamento com o Pedro, a Maria com a Joana, será que isso vem a público? Porque a gente não vê essa discussão no processo. É uma discussão extremamente rasa. Só que agora ela passa a ter ela passa por um momento diferente, porque depois do 529 nós vamos ter que entrar a fundo nos requisitos da União Estável, porque o STF diz o seguinte, ó, o que importa é a relação mais antiga. Se nós temos duas relações concomitantes, aquela é conseguir provar, primeiro, que é uma união estável, e segundo, que é uma relação mais antiga do que a outra, vai levar à pensão por morte. Então, há esse movimento provocando o advogado a se movimentar, a dizer o seguinte, olha, se eu não entrar lá, estudar quais são os requisitos, comprovar isso, trabalhar na audiência para desconstituir aquela outra relação que pese ser mais antiga do que a sua, ela não se enquadra numa relação de união estável. Inclusive, tem o doutrinador gaúcho, Conrado Paulino, que ele tem um artigo interessante que ele diz, quando o crush vira união estável. Será que aquilo ali não é um crush ainda? Será que não deu um match ali? Aquela relação é uma relação construída por redes sociais e que eles se veem uma vez a cada 15 dias
fazem viagens juntas, mas não têm um planejamento familiar. E planejamento familiar não significa o planejamento de ter filhos. É o planejamento de querer hoje, né, e programar a sua vida pensando no outro. É subjetivo, é muito subjetivo, por isso que é tão difícil. E por isso que os advogados, infelizmente, não adentram nessa discussão. Então, cada vez mais, há espaço para nós trazermos o direito previdenciário. A Gisele coloca aqui, o 1723, obrigado, né, as requisitos da união estável, e depois, e o Supremo, quando julga o tema 529, entra a fundo nos requisitos da união estável, inventa alguns outros requisitos, inclusive, não sei se nós vamos ter oportunidade de trabalhar isso aqui, mas se tiver, a gente traz para vocês as invencionices do Supremo no 529, mas de uma forma assim ampla, a gente vê que há necessidade, sim, né, de promover esse debate. E à frente ainda da Comissão de Direito Previdenciário de BDFAN, nós vamos ter uma oportunidade muito grande nessa gestão que inicia agora, de trabalhar isso e aproximar os previdencialistas do direito de família. E o canal Rede Previdência estará sempre à disposição para incentivar, não é, o aperfeiçoamento do direito, principalmente, não é, fazer essa interlocução. Doutora Gisele Gravichinch, o pessoal está querendo pensão por morte. Então, indagando aqui na inseminação heteróloga. Como é que fica a pensão por morte? Olha, essa daí eu vou deixar para o Anderson. Gente, Anderson, eu, nesse caso da pensão, e daí te peço sempre ajuda... eu acredito que... Não vou nem falar. Não vou nem falar, porque a minha opinião não... Essa é do Anderson. Realmente, Gisele, a gente tem uma discussão já, um bom bocado, que a gente vem discutindo a questão da inseminação, né? Principalmente do direito à pensão por morte pós-morte. Porque a inseminação em vida, ela é... tranquila, não se vê nenhuma discussão, se homóloga quando é usado os genes das, o material genético, na realidade, dos dois, né? Tanto da mulher quanto do homem, e se for, no caso, de uma relação homoafetiva, de ao menos um deles, né? A heteróloga acaba usando o material genético de fora, né? O grande problema, Gisele, que eu vejo aqui, e o debate fica muito legal, quando a gente começa a trabalhar as questões se essa inseminação se dá pós-morte. Primeiro, a inseminação pós-morte ela pode ocorrer desde que autorizada pelo homem. É o homem que manda nessa relação. Por quê? Porque a mulher já possui o material genético dela, só que o material genético do homem está congelado. Ele tem que fazer uma autorização por escrito, e isso o Código Civil assim determina, dizendo, olha... nesse tipo de situação, eu aceito com que essa inseminação possa ser feita por morte primeiro, e ele vai determinar o prazo com que ele aceita que isso ocorra. A partir do pressuposto que ele determine que em até 5 anos esse material genético tem que ser utilizado, senão ele vai ser descartado. Ele é utilizado, fecundado e nasce essa criança. Tem direito à pensão por morte essa criança, porque o nome do pai vai constar na certidão de nascimento mesmo, que a criança... tenha nascido sem, obviamente, já com o pai óbito. Vai estar lá em memória, lá, vai estar falecido o nome do pai. Então, a discussão passa a ser essa. Porque se nós pensarmos aqui e tentando criar uma tese, mas passou o período de graça, não passou o período de graça, por isso que eu utilizo 5 anos, porque já passou qualquer situação que a gente possa tentar desenhar, né? Porque a Constituição Federal, lá no artigo 226, ela diz, olha, os casais são livres para fazer a constituição da sua família. E esse material, esse casal optou para que essa família fosse constituída dessa forma. No direito de família, a discussão passa a ser questão sucessória. Como é que fica? Se ele tem 2 filhos antes do casamento, antes dessa criança... E agora, essa nova criança vai competir com os outros irmãos, sendo que o cara está vivo
os dois herdeiros estão vivos, essa criança agora nasce, todo o patrimônio eles já foi... Eles já divididos, né? É, aí já divididos, já distribuídos. E aí? E tem a questão também de quando a inseminação se dá com um terceiro não necessariamente identificado que venha se identificar depois, né? Tem várias nuances aí. Você já foi muito mais a fundo nesse estudo do que eu, então tem muito mais a adicionar. Muito bem. Fiquem à vontade sempre para fazer a complementação, a participação na fala do outro, porque isso acaba enriquecendo bastante. Ainda mais essa afinidade que vocês têm nesse debate desse tema tão difícil, né? Tão difícil, tão polêmico, que tem mais incertezas do que certezas propriamente ditas. Doutor Fábio Leão, e vamos presentear os nossos telespectadores hoje? Vamos sim, o link já está aí na nossa descrição e no chat, todos participem, vamos ter direito aí ao sorteio do livro, de doutor Anderson Tomás e doutora Gisele o curso, então vocês aí aproveitem, porque vocês vão ter o prazer de conhecer uma verdadeira literatura previdenciária de alto nível. E também você pode deixar sua descrição na nosso chat de perguntas para nossos debatedores responderem, fiquem à vontade. Então, no final do nosso programa, iremos sortear e faça o seu comentário aí no chat. Eu tenho uma pergunta, doutor Ney. Fique à vontade, por favor. Vai direcioná-la para quem? Doutor Tomás, eu percebo que muitos advogados, doutor Tomás, eles orientam, seja da linha previdenciária ou não, eles orientam fazerem aquela união pós-morte. Eu gostaria que o senhor fizesse algumas considerações nesse particular e os efeitos jurídicos, tanto na relação previdenciária como na relação material do direito civil, do direito de inventário, etc., rolamento, etc. O que eu tenho visto, Fábio, e ao menos a jurisprudência aqui da quarta região, ela vem admitindo os efeitos do desdobramento das uniões estáveis na justiça estadual, na federal. Se admite, feita a prova lá na justiça estadual, os efeitos vêm de imediato, sem a necessidade de qualquer ajuste na federal. Claro que a gente tem condições de buscar uma união estável apenas para efeitos previdenciários, sem nenhum desdobramento de efeitos sucessórios na justiça federal. O que se define aqui pode ser derrubado lá, na estadual. Tá? Agora, quando vem da estadual uma ação declaratória de união estável, mesmo pós-mortem, porque daqui a pouco tem aí alguma situação para ser desmembrada aqui, prefeito sucessório, a quarta região vem admitindo. Tanto que tem um mecanismo agora com a Lei 8.000, com a MP 871, né, na última alteração de 2019, né, no momento que há a abertura da pensão por morte, recebimento de a pensão por morte, tu tem uma discussão ainda de um dependente pendente a ser recebido, se informa o INSS, se resguarda a parte desse dependente justamente para, primeiro, resguardar a DER e, segundo, para ter os efeitos financeiros, porque o STJ já classificou, inclusive, para absolutamente incapazes, que para mim é um absurdo, né? não é precedente ainda, é um absurdo não ter efeitos que remontam ao óbito para o absolutamente incapaz. Mas o STJ já disse, olha, o pedido é desde a DER, meu querido, não tem essa de efeito para trás, porque a União não vai pagar duas vezes. É muito importante, nesses casos, a gente trazer o INSS, informar o INSS que há um debate, o INSS resguarda a cota parte, se é que alguém já esteja recebendo, né? Resguarda a cota parte para que depois, no trânsito em julgado do processo, ele libera esse valor
para quem de direito. Se improcedente o processo, esse valor volta para o monte maior e distribuído para as outras pessoas que já tinham se habilitado anteriormente. É, lembrando que o INSS até teria que eventualmente fazer de ofício se ele tomar ciência da ação, né? Então a gente tem o cuidado também de que o próprio INSS teria que agora resguardar o dinheiro público, se for o caso, se tomar ciência de que alguma ação está discutindo a pensão por morte, né? Doutora, eu percebo, doutora Gisele, que os advogados acham, as pessoas que fazem esse tipo de coisa, eles acham que o simples papelzinho lá, união pós-morte, vai ser considerada a pensão em nível previdenciário. Eu vejo que é um equívoco muito grande nesse sentido, porque acha que essa prova será, vamos dizer, a prova rainha no processo previdenciário. Concorda? E sabe o que eu acho pior, Fábio? É que esses advogados que talvez não sejam do previdenciário, não tenham essa questão, eles se esquecem da importância da DER, da data de entrada no requerimento administrativo. E daí eles colocam para o cliente como se fosse indispensável esse documento, e às vezes atrasam. Tem alguns até que dizem que tem que entrar judicialmente na justiça estadual para discutir a questão da pensão, aí, né? E daí o processo leva ali, sei lá, 3 anos, né? 5 anos, enfim, e não tem DER previdenciária. Então não se solicitou. Então se prova uma união estável na justiça estadual ali, na justiça competente, para quê, né? Se você poderia fazer outras provas ali na questão previdenciária, você poderia vir com outro início de documento. Ah, faz no cartório, ok, mas tem advogado que nem no cartório específico está orientando, começa numa discussão que você tem que entrar primeiro na questão civil para daí levar para o previdenciário. Não há necessidade dessa espera, né? Pelo contrário, eu acho que você tem que muitas vezes discutir em conjunto e trazer vitórias que eventualmente aconteçam lá e que vão ter daí toda a discussão de herança, de divisão de bens e tudo mais que vem lá da questão do direito de família, mas que não impedem até o seguimento, principalmente assim, a importância do pré-requerimento administrativo imediato. Quando se começa a pensar em benefício previdenciário, e principalmente depois da MP871, como o Anderson bem lembrou, a importância de a gente entrar com o pedido, juntar os documentos. Você tem pelo menos um, no mais você pede a justificação administrativa, né? Agora são só 2 documentos, antes eram 3, agora são só 2. Então, com 2 documentos, você, teoricamente, já poderia ter a procedência do pedido na via administrativa, mas que você não tenha 2, você tenha 1, solicita a JA, a justificação, para que possa ouvir, para que possa trazer um pouco mais de prova. A gente sabe que o INSS é muito restrito na prova, ele quer declaração de imposto de renda, comprovante de residência, ele quer umas coisas que, muitas vezes, nos relacionamentos mais informais, não se suprem. Mas a mera declaração de união estável pós-morte também não soluciona. A prova ela é mais ampla que isso, né? E a restrição de você ficar pensando nesse único documento e às vezes não ir atrás de outras provas, até a questão de relacionamento mesmo, de cartas, de redes sociais, né? De outras provas também a testemunhal, e agora a discussão que a prova unicamente testemunhal já não serve, né? Pelo menos o entendimento que está se tentando trazer para o judiciário, que a prova unicamente testemunhal não serviria para comprovar a união estável, coisa que a gente não tinha antes, mas que se quer tentar impor. Na própria DI, né, Anderson, ficou aquela questão, ah, isso aí é só uma orientação administrativa, isso aí não vincula o judiciário. Então, lembrar desses detalhes, da importância da prova e, principalmente, da importância do início do requerimento administrativo com as provas que se tem para ir se juntando, independente da discussão ali do direito de família, porque o direito previdenciário aí tem prazo e envolve muito a questão dos valores a se receber, né? Essa espera aí ela é muito danosa para o segurado. Nós temos Esses processos vêm viciado para a gente resolver um problema desse, né? Nós temos milhares e milhares de casais que simplesmente moram em invasão, não tem água, não tem luz, não é? Oficializada, e, portanto, é uma prova tremendamente difícil. Mas, doutor Anderson, nesse mesmo toar, qual é o seu entendimento, não é, nessa exigência, não é, que passou a ser da apresentação de prova material, né? Pelo menos 2 provas,
materiais para comprovação de união estável nos últimos 2 anos. Na sua visão, como se orientará a jurisprudência? Vai flexibilizar? Bom, primeiro, até eu fiz uma... Estava estudando esses dias, Gisele, e algo que eu quero escrever ainda. Tá, eu fiz um rol de artigos para serem escritos esse ano. Não sei se eu vou conseguir cumprir toda a minha meta, mas um deles é questionar os 2 anos. Primeiro, porque se nós olharmos a jurisprudência do STJ, quando nós trabalhamos questão de união estável, nós não vimos criação de prazo. Isso é uma invencionice única e exclusivamente para, supostamente, barrar uniões estáveis criminosas. Mas aí é tratar a exceção como regra. Quer dizer que um casal com 1 ano e 10 meses que preenche todos os requisitos de união estável. Pensa naquele casal lá, 20, né? O cara vem a óbito, não se enquadra naqueles requisitos de que o prazo da união estável não importa, ela não vai ter direito à pensão. Porque não completou 2 anos de união estável, ou de casamento, ou de união estável somada ao casamento, que pode isso ocorrer. Sim, tem um caso muito legal da queridíssima Rafaela Cosme, que ela estava advogando para um casal de presidiários, eles se casaram no presídio, e o cara faleceu, se eu não me engano, 2 meses antes de completar os 2 anos. Eu disse, bom, Rafa, a única saída aqui é a gente trabalhar a união estável antecedendo ao casamento. Quer dizer, é um absurdo essa criação de um prazo, sendo que a jurisprudência familista, ela destrói isso, destrói, não há prazo para a constituição de uma união estável. O primeiro ponto é isso. O segundo ponto que eu queria trabalhar, que seria importante trabalhar, doutor Ney, eu acho que o senhor foi muito feliz quando traz um exemplo, cai como uma luva seu exemplo. Né? Diferente, se nós trabalharmos no nicho de um nicho de classe média, nós vamos até uma classe média um pouco mais baixa, assim, aí nós vamos ver as mulheres com 500 boletos por mês, todos eles indo para casa. Todas as mulheres com cartão, todas elas com conta, provando com muita facilidade seu endereço. Agora, nós chegamos em quem efetivamente precisa, nós vamos ver gato na luz, gato na água, invasão de terra, não tem dependência, plano de saúde é algo que nunca passou nem perto da casa deles. Com sorte, o cara vai ter uma declaração lá na empresa que ele tem uma companheira, que a companheira é tal. Com sorte, esse cara não vai morrer assassinado, ele vai dar entrada num hospital e que aquela mulher vai visitar no hospital, que aquela mulher vai se declarar lá na união estável dele. Quer dizer, são situações, com sorte, nós vamos ter um filho nascido nos 2 anos que antecedem o óbito. Quer dizer, tudo com sorte, cara. Não tem como a gente trabalhar isso. E não foi por nada que a TNU criou uma súmula em relação. Não é por nada que o STJ, a Justiça Federal, TRF como um todo, já vem dizendo, olha, prescinde de início de prova material para que nós consigamos fazer a prova. Mas a medida provisória 871 foi arquitetada. Os caras pegaram os principais pontos da jurisprudência que estavam favoráveis a nós, colocaram na lei e transformaram isso em lei. Para quê? Justamente para a gente ter que rediscutir toda essa matéria sobre outro viés. O que eu tenho visto na quarta região, doutor Ney, é como é muito recente. E eu fiz essa pesquisa, eu olhei mais, eu devo ter olhado, acho que uns 50 julgados, todos os óbitos, malditos óbitos, ocorridos antes de 18 de janeiro de 2019, portanto, nenhum deles exigia o início de prova material, porque esses processos estão começando a subir agora, então a jurisprudência vai se desenhar, eu acredito que em 2022 nós começamos a ter os primeiros desenhos dessa normativa absurda, dessa alteração absurda, no parágrafo 5º do artigo 16 da Lei 8.213. Muito bem. Doutora Gisele, doutor Fábio, fala aí, nós temos hoje 2 prêmios, não é? De relevância. Opa, de relevância. Olha, quem for o ganhador desse sorteio hoje
E hoje a gente tem que ressaltar aqui a presença de Júlia Hanna, de Emily Vicente, que faz também uma pergunta, Rafael Leão, todos entraram agora e deixaram sua pergunta. E uma das perguntas da senhora... Doutor Fábio, me permita só um instantezinho, o doutor Anderson de Tomasi fez uma referência ainda há pouco de uma pessoa muitíssimo querida e que nós vamos estar com ela já já, tanto eu como o doutor Fábio. É a nossa querida Rafaela Costa. Um abraço para você, minha querida. Já já estaremos por aí. Desculpa a interrupção, doutor Fábio. Não. A Rafaela é uma simpatia e a gente vai lá prestigiar o congresso, que vai ser o show também. Estaremos presentes. E conto com você, Tomás, e lá, viu? Deu uma voa de Brasília para lá, para ir passar pelo menos o dia lá em Natal. É, veja só, então temos aí a Emily Vicente faz uma pergunta, e também ela deve estar participando do sorteio aí do livro e do curso dos nossos palestrantes, né? O link está aí na descrição. E a pergunta vai: com a ampliação do conceito de família, é possível dizer que o menor sob guarda, no conceito do ECA, possui os mesmos direitos previdenciários do filho? E a questão da dependência? Por favor, doutora Gisele. Sim, o menor sob guarda, e daí sendo bem objetiva, porque eu acho que essa matéria não deveria ter nem sido rediscutida, né? O menor sob guarda tem que ter, sim, o direito do filho, né? Ele tem que ser equiparado aí. E essa proteção previdenciária, ela, mais um tema que a gente tinha pacificado, né, no STJ, ali no STF, mas os fundamentos eram o ECA, e o ECA, por ser posterior, né, à lei previdenciária, o STF, as justificativas eram mais nesse sentido, que o ECA era posterior, que trazia atualização e que deveria ser incorporado no direito previdenciário. Só que daí a gente teve as alterações que trouxeram essa rediscussão. O STF já se manifestou nesse sentido na ADI. Agora eu não me lembro o nome, eu estou com 4878. 6098. Eu estou com a 6096, que é da decadência, 4878. Então, nesse sentido favorável, com relação à comprovação da dependência econômica, é um critério que divide mais o entendimento, tá? A gente tem o INSS aplicando a necessidade, quer dizer, o INSS nem concede, né? Mas ele defendendo que, então, já que vai conceder, que, então, se comprove a dependência econômica do menor sob guarda. Assim como você vê alguns entendimentos, mas, assim, se o valor desse... que esse menor tenha, né, que ele tenha tido alguma renda específica, algum bem que ele venha daquela relação familiar anterior, nesses casos, essa dependência econômica tem sido mais discutida. Eu até pessoalmente entendo ele deveria ser equiparado ao filho nesse sentido, mas percebo também a discussão, e a gente tem que lembrar que quando a gente fala em previdenciário, seja direito de família ou não, entrando nessa viés ou não, a questão do custeio e do custo, né, é uma máxima que tem sido muito levada em consideração pelo judiciário. A gente vê isso, inclusive, nas revisões, a gente vê como a justificativa, aquela cata coringa, né? Ah, mas isso representa aumento de custo e todo um cuidado, inclusive nos avanços do direito de família, de não ser transportado para o direito previdenciário, no cuidado de que você vai ter uma ampliação de custos, você vai pagar mais benefícios. A gente viu isso já no começo, na questão, por exemplo, do adotante, do pai, né? Quando a mãe falece, o pai ficava responsável se ele tinha direito a salário maternidade. Olha os avanços que a gente foi tendo nessa matéria. Então, a questão do custo acaba sendo muito utilizada e a justificativa de que aquela pessoa não teria necessidade daquele benefício, né? Coisa que se tentou discutir, inclusive, na questão de companheira, né? O INSS ele é muito criativo nessas discussões, ele está sempre muito ligado enquanto está custando tudo isso. Então, ele vê, principalmente no judiciário, quando a gente chega num crivo mais detalhado, porque no INSS é mais objetivo na via administrativa, né? Mas quando a gente chega para o judiciário, a gente vê muitas teses sendo criadas, inclusive que o INSS nem usa na via administrativa. Mas quando a criatividade ali do procurador, né,
e é uma criatividade juridicamente defensável, né? É uma lógica voltada para o princípio do equilíbrio atuarial financeiro que é defensável. A gente sabe que é um dos princípios do sistema, o princípio da seletividade acumulado com o equilíbrio financeiro e atuarial. E daí vem toda essa construção de que algumas pessoas não teriam direito à pensão. Se tentou fazer, se tenta de vez em quando levantar isso com relação a pensionistas, seja o menor guarda, seja a questão do, da união estável, da companheira, daquele que tem uma renda, quem sabe até maior do que o segurado falecido, a segurada falecida. Então, esses critérios acabam dividindo um pouco mais a discussão. Eu, pessoalmente, entendo que ele deveria ter esse direito ali, mas compreendo a questão da seletividade do equilíbrio financeiro como argumento que tem sido utilizado para justificativa de que não teria, né? Então, é também uma opção do legislador nessas questões, e a gente sabe que o Supremo tem sido muito firme nisso. Só veio a questão do adicional de 25%. Não é especificamente direito familiar, mas é sim uma pessoa que está sendo cuidada por terceiro dentro de um núcleo familiar, né? E que o STJ tinha dado e o Supremo disse não, porque não está expressamente na lei essa questão, né? Então, e que você tem que respeitar um critério mais definido da lei de custeio, aceitando a seletividade na escolha de quem vai ter ou não vai ter direito ao benefício, e isso como responsabilidade do legislador e não do julgador. E a gente vê um avanço na questão do menor sob guarda, em que mesmo após as alterações, eles mantêm esse direito, né? O STF vem manter o direito do menor a ter o benefício do menor sob guarda. Então, acho que é um avanço já com relação a isso, talvez mais até do que a gente tem visto em outras áreas, uma sensibilidade, talvez por ser menor, talvez pela característica ali, né? Doutor Fábio, por favor, a outra pergunta. Está mutado, Fábio. Fábio, está mutado. Microfone. Nosso site, nosso programa está bombando mesmo aí. A Júlia Hanna está fazendo uma pergunta interessantíssima. Rafael Leão também está fazendo uma pergunta interessante. Rafael Leão fala de prescrição e da decadência com relação aos menores. Já a Júlia Hanna faz uma mais prática. Pode receber pensão por morte o cônjuge divorciado ou separado que recebe pensão alimentícia? Se sim, será dividida, por exemplo, a pensão entre o cônjuge e o cônjuge ou companheiro atual. Doutor Anderson, veja se deu para entender essa pergunta aí. Claro. Só complementando um ponto importante da Gisele, antes de entrar, lembrando que a emenda constitucional lá no parágrafo 6º do artigo 23 manteve o texto original do parágrafo 2º do artigo 16, artigo 213, equiparando os filhos, utilizando a palavra exclusivamente o menor tutelado e o enteado, ou seja, pós-emenda constitucional, ainda nós temos um problema a ser trabalhado agora para os óbitos ocorridos a partir de 13 de novembro de 2019. Os anteriores, a DI 4878, está resolvendo. Só lembrando, porque é muito importante, porque nós seguimos tendo esse problema. Em relação à Júlia, eu dei uma aula essa semana passada, acho que dei, dentro da área G4, Gisele, e criei a hashtag ESE para sempre. ESE para sempre? ESE para sempre, pegou a hashtag, né? E agora eu vou continuar minha aula de pensão e vou botar ESE para sempre, tá? Então, Júlia, querida, a tua resposta é sim, né? A pensionista, a ex que recebe pensão, infelizmente, vai receber da mesma forma, dividida em partes iguais. Está aí outro assunto que eu sonho em discutir no STJ, Gisele, a divisão em partes iguais da ex. Bom, por quê? Porque parte do pressuposto que se ela vive com os R$200 da pensão por morte, vamos agora. Mas não estava satisfeita com os 200 da pensão? Fica agora, vai atazanar a vida da família atual, do falecido. Tá? Nós não temos o binômio possibilidade e necessidade que nós aprendemos lá na academia. Tá? Ela poderia ter entrado com uma ação de majoração de alimentos, não entrou por quê?
aqui nós podemos entrar numa discussão. Ah, ela não ela entrou, mas é que o cara não tinha a possibilidade de pagar. Bom, aqui daí nós podemos criar uma exceção à regra. Agora, numa situação comum, se estava satisfeita com 200, que fique com os 200, mas não. O STJ, e a gente vem visto ele de uma forma também bem pacificada, não tem precedente ainda discutindo essa matéria, dizendo sim, independente do valor que ela recebia, em algumas situações vai receber menos, né, do que recebia antes, mas ela vai dividir em partes iguais, sim, ela concorre em igualdade de condições com todos aqueles elencados no inciso 1º do artigo 16, e digo, uma verdadeira injustiça está na hora de ajustar isso, de pensar uma forma diferente, porque não me parece ser essa a melhor saída, tendo em vista todo esse avanço da jurisprudência, que elas são alimentos. Faz uma pesquisa muito simples lá no site do STJ e procura alimentos ad eterno, alimentos Highlander, não tem mais isso. Não existe pensão alimentícia forever. Só vai ter numa situação, ou em duas, se a separação se dá com idade muito avançada e não tem como o ex ou a ex se inserir no mercado de trabalho, ou se alguém tem alguma doença. Caso contrário, é com prazo determinado. Ah, não, agora a pensão não existe, mas, claro, nós temos a questão lá do artigo 77, que vai, talvez, ter ali um prazo determinado, dependendo da idade do companheiro ou da companheira sobrevivente. Agora, vai receber igualdade de condições, com possibilidade de receber para sempre ainda, quer dizer, nem a justiça estadual isso tem. Claro que tem um mecanismo bem interessante criado pela MP 871, dizendo, olha, se tem prazo determinado na pensão, pode ser, vai valer aquele que terminar primeiro, ou o prazo da pensão, ou as situações lá do tempo do artigo 77. Isso, ok, foi um mecanismo bem pensado e inteligente, aplausos para o governo. Nesse caso, apoio 100% esse artigo. Né? Seria demasiadamente, né? O cara receber mais do que combinou. Então, e nesse caso, né, Anderson, explicar isso para companheiro, para esposa, atual, né? Atual, gente do céu, eles ficam completamente revoltados, assim. Tem um caso. E eles têm 100% de razão, né? Então, você fica falando... E outro, só uma ponderação também, os regimes próprios estão com umas regras mais atualizadas, mais para fintechs com relação a isso, em que eles colocam manutenção de percentual da pensão, né? Então, não é cotas iguais. Então, tem alguns regimes, a gente tem mais de 2 mil regimes próprios pelo país, que tem regras, às vezes, um pouco mais adequadas e justas com relação a isso, né? Fabinho, falar alguma coisa? Nós temos um caso que tem uma pensão de uma união estável feita no final do casório, vamos dizer, e deu R$200 todo mês. Aí ele morreu 6 meses depois e ela ficou com a pensão de R$5.000. Exatamente. Mas essa questão do prazo para durar, o que acabar antes, né? Se é aquele prazo relacionado à idade dela, ou se é o prazo da pensão quando ela tem data determinada, prazo determinado, isso foi uma sacada muito boa que talvez venha a resolver. Então, tudo bem, é cotas iguais, mas vai durar menos. Muitas pensões têm sido, na questão já de pensão alimentar, né, pensão alimentícia, têm sido estabelecidas com prazo. Né? O próprio Andrés falou, é difícil você ver pensão hoje ad eterno, Highlander, gostei dessa, eu vou usar também. Só que às vezes não é uma pensão judicial também, às vezes, né, tem outras peculiaridades ali, você encontra a justificativa de divisão. E o STJ ainda tem aquela decisão que dizendo que se provar, mesmo que tenha aberto mão da pensão alimentícia... A súmula 3.3.3. Exatamente, se provar que depois veio a necessidade, não precisava talvez nem estar recebendo pensão, né? Então, e daí não vai ter prazo determinado. Ô, Gisele, tu sabe que eu brinco com essa situação, ela é triste, né? Mas eu brinco, né? Ô, Fábio, imagina o casal se separa 10 anos, cara, não podem nem se ver na frente, né? Se odeiam, cara, se odeiam, não tiveram filhos, nem cachorros,
dão graças a Deus. Sabe aquela que a mulher fica entrando no Instagram do cara para ver se o cara está acompanhado ou não? O cara fica azarando e fica perguntando para os amigos em comum se ela teve outro. Um fica metendo pilha na vida do outro. O cara tem que ter uma espada de São Jorge na porta de casa para afastar uma olhada, né? Então, aquela relação que já nasceu ruim, né? Mas aí, cara, o cara constitui uma nova família, ou ela, que o gênero pouco importa, né? Um deles constitui uma nova família e tem filhos, e tá feliz, cara, vem a óbito. Aí o ex ou a ex vai lá no velório, confere, esse cara tá morto mesmo, tá morto, desgraçado, beleza. No outro dia vai lá e protocola um pedido de pensão por morte, informando que, tendo visto a Covid, ela ficou, ou ele ficou desempregado, e agora ele possui necessidades econômicas, independentes, e precisa de ajuda financeira. Cara, com base no 336, vai ser deferido. Ficaram 10 anos sem se ver. O cara vai ser deferido sem prazo. Exato. Só tem que provar que provar que a dependência se deu antes do óbito ali, sei lá, 60 dias. Se a pessoa está meio mal ali, é melhor nem pedir judicial e deixar para provar a dependência depois. Que louco, porque, cara! Vem de um formato mais vantajoso agora com a questão da regra do prazo, né? Quer dizer, não faz sentido, Gisele. Em século XXI, isso aqui faria todo sentido na década de 70, na década de 60, onde as mulheres não trabalhavam. E homem não tinha nem pensão, né? Isso, a gente tinha um sistema que era totalmente vocacionado ao homem, né? Um sistema machista, ridículo. Hoje não cabe mais isso, cara. Não cabe mais isso. Eu acho que nós precisamos cutucar. Seria um overruling fantástico, lindo demais, caindo essa súmula 336. Eita, programa bom! Eita, programa bom! O que que acontece com um programa bom? Passa rápido, não é? Passa rápido. Quantos temas nós teríamos aqui para discutir? Muitas perguntas que foram enviadas aqui no meu particular, e mesmo esses temas que nós já falamos sobre eles hoje, né, que nós deveríamos nos aprofundar. Mas, doutor Fábio, nós precisamos ver aí quem vão ser os premiados de hoje, não é isso? Agora já estamos no final do sorteio, são 20 horas e 1 minuto, então o Ícaro vai já fazer aí a postagem da pessoa que ganhou tanto o curso da professora Gisele como do professor Anderson Tomás, um com o curso e outro com o livro. Então, Ícaro, fique à vontade para balançar aí o saquinho e fazer o sorteio e postar para a gente prestigiar essas pessoas. Doutora Gisele, eu sei de seus compromissos. Se quiser dar o seu boa noite, se quiser acrescentar mais alguma coisa... Eu acabei fazendo outra live antes, então posso ficar. Pode, né? Tem algum tema que não foi abordado até agora e que você gostaria de abordá-lo? Está mutado, Gisele. Eu já mencionei a questão do TCE, que acho que foi uma decisão muito importante, né? Um avanço, uma decisão administrativa. Então, eu gostaria só de ressaltar a importância de a gente, muitas vezes, e não só nos regimes próprios, mas talvez até no INSS, em alguns casos, fomentar um pouco mais o processo administrativo, um processo administrativo bem feito, bem fundamentado, com bons argumentos. A gente sabe que, no caso do INSS, não vai ser na agência, muitas vezes, a decisão favorável, mas que a gente poderia lembrar da junta de recurso, da Câmara, né, para fins de alguns debates, a justificação administrativa, essa utilização do processo administrativo para fomentar, muitas vezes, avanços que possam até ser enunciados ou resoluções das juntas e do CRPS para efetivamente agilizar esses pedidos. Mas a gente sabe, né, Anderson, que a maioria disso acaba judicialmente, porque são avanços que a gente conquista no judiciário, e daí a minha preocupação só com relação a esse cuidado que a gente tem visto no Tribunal Superior da restrição de pagamento. Mas eu até acho, no caso da pensão, já falei isso algumas vezes, que às vezes eles são mais abertos a incluir pessoas na pensão porque o valor do benefício não tinha alteração.
E agora o valor do benefício tem alteração. E isso pode trazer alguns retrocessos. A gente tem que tomar cuidado, porque agora cada dependente a mais é 10% a mais. Não é nada, mas é 10% a mais o benefício. Isso traz um custo adicional. E antes a questão de custeio, a não ser que ele fosse o único pensionista, não era tão levado em consideração, porque se tinha a ideia de que, no final está pagando, isso é um problema do grupo familiar, que eu vou pagar o mesmo valor no final, eles que vão ter que dividir mais entre si. Agora, quando a gente começa a trazer uma pensão que vai ter adicionais, essa questão do custeio eu acho que vai ficar mais forte. Então, é uma preocupação que eu tenho desse argumento, né, do equilíbrio financeiro atuarial, que é o bicho papão do direito previdenciário. Bem, o processo administrativo ultimamente tem até avançado bastante, né? Era um processo que as pessoas realmente só passavam ali pelo INSS para pegar o indeferimento e correr para o judiciário. Hoje as pessoas já estão se preocupando mais em fazer um processo administrativo bem aparelhado para já poder ter sucesso ali mesmo administrativamente. Doutor Anderson, se ainda tiver um tempinho, não é? Se puder, como é que tá as posições aí, os processos mais importantes nas cortes superiores? Temos novidades boas? Nós tivemos duas derrotas agora em 2021, ali, que foi o 529 e 526, da questão das relações, o que é bem, bem, bem ruim isso, sob o ponto de vista de que a gente fique em aberto essa discussão. Eu acho que ainda pode dar um distinguish aí, Gisele, e nós termos de novo uma subida de uma discussão quando as relações são de conhecimento das partes. A segunda relação é de conhecimento com a permissão da parte, porque aquela que sobe para o STF não se sabia da existência. Então, talvez é um caso diferente, pode-se trabalhar a fundamentação diferente. Tá? Doutor Anderson, me permita? Isso teria influência, você acredita, no 529 julgado pelo STF? Isso, no 529. O 526 está morto. Tá? É. O 526 está morto porque ele vem de um casamento, é diferente. O 529 são duas uniões estáveis e a gente consegue ainda fazer distinção do casamento com a união estável. E fugir um pouco dos requisitos do artigo 1521. Ninguém entrou ainda no poliamor, né? Não, exatamente, essa era a sequência da minha fala, Gisele, justamente porque quando o STF fala em fidelidade, eu tenho dificuldade de, primeiro, achar que fidelidade é um requisito para relação de união estável, não é, nunca foi. Tá? Não há nem punibilidade para quem não é fiel, tá? Então, não existe isso. Quando o STF se agarra na monogamia, por exemplo. Monogamia não é princípio, nunca foi. Ela pode ser algo que a gente quer para a nossa relação, a gente pode ser algo que a gente aprendeu desde criança, pode ser algo que a igreja impõe, que a sociedade, na sua maioria, impõe. Mas não pode ser um balizador de relacionamentos. Tá? Até porque pode haver um consentimento da outra parte para que alguém tenha uma relação extraconjugal, e isso não é problema nenhum para aquela relação. O que eu fico com receio, Gisele, é quando subir por uma questão de poliafetividade. Rezo para que isso não aconteça nos próximos 2 anos, talvez, né? Ou que nós tenhamos novos ministros com uma mente um pouco mais aberta, porque esses ministros que lá estão hoje, dificilmente passaria. Por quê? Porque nós teríamos que passar por cima da questão da fidelidade, entrar no conceito de poliamor como uma união efetivamente de 3 pessoas que vivem em comum acordo. 3 ou mais, né? Ou mais, sabendo exatamente o que passa ali, tá, entre elas, havendo a liberação para essa relação. E pasmem, pessoal. Esse tipo de relação, ele é muito, tem um maior número, muito maior do que aquilo que a gente imagina. Né? Muitos deles sobem com um segredo de justiça e a gente não consegue buscar o acesso.
E mas, tem outra coisa, a questão que muitos são fundados até em princípios religiosos. Também, né? Também. O que nós vamos fazer com isso? Isso daí, o direito à religião, né? Respeito, né? Não só da questão familiar, mas da questão religiosa também, né? Eu tive a oportunidade, durante a faculdade, eu fiz Work Experience e morei em Utah, que é o estado principal dos mórmons, assim, e lá essa relação é uma relação muito mais comum, né? Mas a gente tem outras religiões que também fundam, muitas vezes, as relações familiares na possibilidade de mais de uma esposa, né? Mais de um esposo não é tão comum, mas mais de uma esposa é mais comum, né? E isso também é um princípio religioso. Então, essa discussão vai mais a fundo até do que só a questão familiar. Uhum. Não, imagina como, e até eu lembro, como se fosse hoje, quando o Mr. Catra falece, eu faço uma live na época no Facebook, eu nunca tive tanto comentário, e eu disse, tá, e aí, como é que vai ficar a pensão deles? Cara com meia dúzia de ex-mulher e mais um monte de penduricário daqui, penduricário lá. E aí? Vai dar 30 centavos cada um? Ah, ou só vale para a mais antiga, se fosse no 529? Não pode, não pode. A gente não pode trabalhar. E o mais difícil, né, é o seguinte, é a gente tentar tirar da mente das pessoas o que elas não querem para elas, ou que elas, na cabeça delas, não permitem que isso aconteça, de um caso, de um fato em que as pessoas, de livre, espontânea vontade, escolheram para si viverem dessa forma. Nós temos que fazer essa distinção. Não quero para mim, ok, mas existe. Como é que nós vamos resolver essa situação? E também, e aí, professor, temos que ressaltar que esses julgadores, eles não têm o contato direto com esse público, e também essas pessoas são um pouco idosas. E isso pode levar à dificuldade do entendimento do assunto. Eu vi um vídeo, não faz muito tempo, muito interessante, né? Um vídeo de uma... Era um triângulo, né? Nordestino, e aí tá ela lá, a mulher, botando os dois para lavar a louça, e aí ela brinca com a reportagem, diz assim, aqui, para mim, é um lava louça, um lava roupa, aí eu só faço a comida e eles que se virem. Quer dizer, os três resolveram viver juntos, pessoal. Eram três felizes da vida, né? Doutor Anderson, esse caso é lá de Parnaíba, no Piauí. Ah, olha aí, ó, viu? Não me deixa mentir. E ela convivia com dois homens, a mulher com isso dois aí. Homens. E sorridente, né? Aparece na reportagem, ela ao lado deles e dizendo, eu amo este, mas amo também este daqui, e somos muito felizes, cada um faz a sua tarefa e vamos em frente. Vivemos em harmonia, né? Vivendo em harmonia. Bem, mas essa história do poliamor realmente... Não é? Imagine uma relação, um homem com cinco mulheres ou vice-versa, não é? A distribuição dessa pensão por morte realmente... Vai dar briga. Não, tá briga não é nada. E depois que brigarem, não vai sobrar nada para cada um. E se você construir que as outras quatro eram ex-mulheres e recebiam pensão alimentícia, pode. Isso. Mas aí, se são todas acumuladas, não pode. Entendeu? Tem umas certas injustiças aí que, se você camuflar a relação, não, mas todo mundo morava junto, porque eu sustentava ela mesmo, não sei o quê, mas eu só estava casado com essa daqui. Mas as outras recebiam pensão, mas, então todo mundo vai poder receber a pensão por morte, né? Mas aí, de qualquer maneira, está preservado o princípio, né, entre aspas, da monogamia, né? Aquela ele já teve relação. É, então é a lógica da monogamia para ter a justificativa de qualquer limitação, né? E a monogamia não é um critério previdenciário. Não é. Foi muito legal, Ney, eu tive a oportunidade de trabalhar no 529, no Supremo, pelo IBDP. Eu lembro que nós abrimos um item lá na nossa peça. A sua atuação foi como amicus curiae, né? Isso. Doutor Anderson tem intervido, né, nesse processo com o amicus curiae pelo IBDP. Isso, nós abrimos um item na nossa peça, colocando autonomia... Inclusive, doutor Anderson, me corrija se eu estiver errado,
Mas esse do 529 é um homem casado, não é? Uma relação hétero, não, não, né? Uma união estável. São duas uniões estáveis. A união estável. Um homem com uma mulher, foi esse caso? Isso, e era uma hétero e uma homoafetiva. Pronto, tá certo. E uma não sabia da outra, pelo menos. Não, porque assim, não. É muito difícil a gente se manifestar nesses processos, e o Anderson é milagreiro nesse ponto, porque a gente não tem nem acesso aos autos. Não, o processo está em sigilo e a gente ficou quase... Né? Foi uma tortura, porque você constrói muito sem conhecer todos os fatos do processo, sem poder argumentar, porque o processo está em sigilo. O tema afetado, ele está aberto, mas é a discussão genérica. Você tem pouco acesso às informações dos autos, e isso foi um desafio. É um desafio para o Anderson com frequência. A gente fica tentando pegar ali as informações e não tem. Nesses processos que envolvem um direito de família mais profundo, não tem. A gente faz argumentação unicamente jurídica. O segredo da justiça, né? E foi muito interessante, porque daí a ministra Rosa Weber, ela, já imaginando para onde estava indo o julgamento, lá pelas tantas, ela diz, olha, só gostaria de lembrá-los que aqui é uma situação de direito previdenciário e não de direito de família. Não me venha essa discussão e levar para o direito de famílias de uma forma fechada, sem ampliação do direito previdenciário. E foi interessante, porque a gente abre um item, a gente discute isso na peça e ela alerta o plenário. Infelizmente, foi 6-5, contrária à tese, mas ela alerta isso. E o ministro Marco Aurélio, mais de uma vez, ele disse para o ministro Alexandre de Moraes, que estava lendo o voto dele, disse, mas doutor, mas Vossa Excelência, nesse caso, não é casamento, é união estável, tem distinção entre as duas. Aí ele falava de novo, é diferente daquela outra manifestação que nós tivemos aqui. Aqui são duas uniões estáveis, nós temos que fazer essa distinção. Porque a primeira era casamento e eles usaram o termo concubina naquela primeira decisão. Isso. Né? Na segunda, do 529, eram duas uniões estáveis, uma um pouco anterior, não tinha data exata, não, né, tinha, Anderson? Né? A gente não tinha data, você não sabia quando que uma tinha começado ou não. Eles estabeleceram o critério da mais antiga, mas a mais antiga também é subjetivo, porque o Anderson mesmo falou, tá, é mais antiga, mas era um namoro que começou e durou muito tempo, mas que não tinha essa relação, era só um crush, né, Anderson? Isso. Ou é realmente um união estável? Às vezes começou mais tarde, mas a pessoa estava mais madura para assumir compromisso e realmente assumiu o compromisso com aquela segunda, né? Então, assim, e ali ainda tinha toda a questão da... de que as opções ali eram diferentes por gênero, né? Então, uma era homoafetiva e a outra heteroafetiva. Então, foi um desafio, assim, um caso afetado a dedo, né? Acho que eles pensaram um caso bem interessante. Vamos ver se nós já temos os ganhadores, as ganhadoras, ou um ganhador e uma ganhadora. Sim, já temos aí, Ícaro já fez o sorteio. O primeiro foi Carlos Roberto, do curso, da professora Gisele, e a segunda pessoa foi Alice Nunes, que ganhou o livro do professor Tomás. Então, vocês dois, parabéns. Ícaro, junto com a administração do nosso site, do nosso programa, irá entrar em contato para fazer o procedimento adequado para entregar também o link. Muito obrigado pela participação de todos. Muito obrigado, doutor Fábio, muito obrigado, doutor Ícaro, doutora Gisele e doutor Anderson. Eu estava pensando aqui que esse papo podia rolar pela noite toda, viu? Aqui no Nordeste, por exemplo, a gente teria um camarãozinho, uma lagosta, né? Para a gente fazer uma degustação, aí com vinho para quem gosta, uma guaranazinha, e esse papo poderia rolar pela noite toda. Mas é um tema muito, muito, muito fértil, muito, muito tormentoso, e os senhores já ficam convocados para retornarem. A doutora Gisele já está dando o prazer de participar pela segunda vez e será, consequentemente, por muitas e muitas mais, e espero que o doutor Anderson também siga este mesmo caminho. Doutora Gisele, tenha a palavra. Doutor Ney, eu gostaria de registrar a presença no nosso chat aqui do nosso querido Ricardo Souza, que está nos prestigiando, nos assistindo, e aproveitar também
agradecer a Júlia Hanna, Rafael Leão e Emily, que entraram agora ao vivo no nosso chat, também a Aline, que foi a ganhadora. Então, agradeço a participação de todos vocês, que engrandeceu e enriqueceu nosso canal Rede Previdência. Muito, muito bom. Doutor Ricardo Souza, inclusive, é o fundador, o criador do canal Rede Previdência, e agradeço por estar nos prestigiando. E também, né, a Júlia, a Emily, a todos aí, o Rafael, não é? Todos que participaram, todos são de grande importância, vocês ganhadores, e teremos debates sempre muito importantes. Daqui a 15 dias mesmo, vamos falar num tema aí muito, muito bacana, que normalmente não tem sido, eu pelo menos ainda não vi em nenhuma live. É um assunto prático, muito gostoso. Doutora Gisele, fique à vontade para se despedir. Se quiser fazer mais alguma colocação, fique à vontade, por favor. Obrigada, doutor Ney. Obrigada, doutor Fábio. Obrigada, Anderson, pela companhia também, por debater. Gente, eu estou sempre aprendendo com o Anderson. Tem tema que eu não tenho nem opinião completamente formada, porque é tão inovador que eu tenho que perguntar para o Anderson, porque tem muita coisa avançando, né? Eu acho que o direito previdenciário, como a gente bem constatou hoje aqui, ele está ainda com alguns bons passos atrás do direito de família, mas eu acho que esse nosso irmão vai nos levar pela mão para a gente poder seguir, né? Eu acho que a sensibilidade, talvez, que os ministros têm mostrado para o direito de família, em alguns avanços, talvez possam ir adentrando o direito previdenciário, mas vai ser decorrente de muito debate, de muita luta, muita conversa ali com o Supremo, principalmente, que é quem dá a última palavra nessas matérias, que envolvem matéria constitucional quase que sempre, e o cuidado com a questão de custeio. Também com relação a pensionistas, e não é especificamente do direito de família só, mas a questão de direitos de pensionistas, eu deixo destacado só para quem gosta da matéria, o tema 1057 do STJ, né? Então fica a dica aqui. Eu lembro que teve uma pergunta a respeito de decadência, e também a legitimidade desses herdeiros, ainda que não pensionista, de pleitear revisões de benefício atrasados, né? Então a ordem também do 112 da Lei 8.203, de quem que tem direito, isso é muito, tem muita confusão na justiça estadual, às vezes eles querem habilitar todo mundo, mas já tem pensionista, então o crédito daquela ação é só dos pensionistas. Então, alguns cuidados que a gente vê do direito de família que entra no direito previdenciário e que daí o previdenciário está na frente. Então, estou fazendo uma defesa aqui do prévio que muitas vezes tem pontos ali que a gente tem distinção, que o previdenciário também tem que ser respeitado nas suas peculiaridades, né? E nessa questão de receber atrasados, de ter direito a pleitear revisões, a gente tem a preferência do pensionista, que exclui os demais se existir, né? Uma coisa diferente da separação de bens que a gente tem lá no direito de família. Então, essas peculiaridades, a gente tem que ter cuidado, tem que observá-las e cumpri-las com mais afinco, e principalmente no conhecimento, porque muito disso acaba sendo debatido na justiça estadual, de ações acidentárias, por exemplo, ou de competência delegada, e a gente vê uma certa confusão e um pouco de desconhecimento da normativa previdenciária. Então, eu acho que o estudo, o aprofundamento é o caminho para a gente continuar evoluindo. Eu fico muito feliz de saber que o Anderson fez uma meta legal de um monte de artigos para esse ano, porque isso traz, constrói muito, né? E essa conexão do direito de família e do direito previdenciário é algo que a gente precisa evoluir, que a gente precisa continuar caminhando. E quanto mais gente pensando, estudando, se aprofundando na matéria, eu acho que mais longe a gente consegue ir, a gente constrói mais se a gente construir juntos, né? E é sempre um prazer estar aqui com vocês. E Anderson, parabéns pelo teu trabalho, você tem feito um trabalho incrível na Diretoria de Atuação Judicial e também todos os debates relacionados ao direito de família e ao direito previdenciário. Olha, muito orgulho de fazer parte de uma equipe que conta com o teu nome. Obrigado, Gisele, obrigado. Nosso próximo desafio agora, Ney e Fábio, hoje a gente está debatendo lá no nosso grupo de atuação, temos a DI 70, que, qual é o número? 40? Não, 70, 51, nós temos que trata sobre cálculo de pensão por morte da emenda constitucional, pessoal, isso é
Nós temos que pensar, né? Despertando, o que tu acha? Calma, nós temos que pensar. Nós vamos coletar as informações, conversar com os colegas, porque alguém escreve, mas o contexto é conjunto, pensamento do grupo, e isso é muito importante. A gente, às vezes, esquece algum ponto bem importante, vem um colega falar, dá uma ajeitada e coloca um novo, e às vezes, tu sai um pouquinho, né? É uma coisa diferente do que eu. Então, é muito importante, esse é um debate, como é que vai ficar as fotos? Né? É cortar correto, as fotos, não cortar correto, porque o cara não tem a pensão, o cara não é aposentado. Se o cara já está aposentado, ok, a discussão possa ser um pouco menor. Mas se ele está aposentado, para uma okay.